Vasco Cordeiro diz que investimento chinês nos Açores é bem-vindo. Presença da Agência Espacial Europeia em Santa Maria vai ser reforçada. Hotéis de 5 estrelas de São Miguel registam boa ocupação. Boa tarde, seja bem-vindo ao Jornal da Tarde. A estação da Agência Espacial Europeia na Ilha de Santa Maria vai ser ampliada. O projeto contempla a prorrogação, por 12 meses, da permanência da atual estação de rastreio de satélites e a transferência de uma antena da ESA da Austrália para os Açores. A partir de hoje, o Estado português é dono da primeira antena espacial de 15 metros de diâmetro que será instalada em Santa Maria.